Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Tudo em ordem? Pesada, hoje eu vou gravar o trator aí da classe 7 da New Holland, T7-205, tá? A linha T7, ela é dividida em duas gamas, tá? É a linha SWB e a linha LWB. A linha SWB é o 175, 190, 195 e 205, que ele tem o câmbio semi-power shift. Ele não é o câmbio full power shift. O que que significa isso? O semi power shift, ele é semi-automático. O full, ele é automático. Tá bom? O LWB é aquele lá, ó. O último lá. Que eu vou gravar daqui uns dias pra vocês. Que é do 240 em diante, beleza? Pessoal, a New Holland trabalha com um número de potência máxima, tá? 205. Porém, esse trator não tem 205 cavalos, pessoal. Esse trator tem 182 cavalos de potência nominal. O que que é o 205? 205 é potência máxima. Quando que usa potência máxima? Quando você usa uma plantadeira a vácuo e você, sei lá, vai pegar uma subida lá e vai ficar pesado. A plantadeira a vácuo por quê? Porque você tem que deixar a alavanca do comando acionada para frente, né? Pra ela retornar o óleo. Beleza? Então, quando o trator sofrer com a plantadeira a vácuo engatada, funcionando, ele vai ativar automaticamente a potência extra. Vai ligar uma luzinha no painel, tá? Daí ele vai para 209 cavalos, não é 205, tá, pessoal? 205 é o adesivo, porque eu acho que 205 é HP. E eu não sei se vocês sabem, mas HP não é igual CV, tá? Se você digitar no Google aí HP para CV, você vai ver que dá aí uma diferencinha. Então aqui dá 205 HP, 209 cavalos. Beleza? No Brasil, tá? Se fosse nos Estados Unidos, é 205, que daí é HP. Beleza? Ele tem um torque nominal de 760 Nm, tá? E o torque máximo com a potência extra ligada é 800. Beleza? Esse trator aqui, em específico, tem 30% de reserva de torque, tá? Tem um motor 6 cilindros em linha, tá? 6.7 cilindradas, com injeção eletrônica, common rail, beleza? Esse trator é o mesmo, esse motor, né? É o mesmo motor aí da... Aí que compartilha aí na CR55, na TX, tá? É o mesmo tipo de motor, só muda a calibração dele para dar mais potência e menos potência. Fechou, pessoal? O tanque de combustível desse trator aqui, 395 litros, tá? O câmbio é um semi-power shift, igual eu falei para vocês. Número de marchas, né? 18 à frente, 6 a ré, tá? E... o que mais que eu vou falar para vocês? O eixo, tá? Ele tem um raio de giro de 4,9 metros, tá? O eixo dianteiro dele, como de todos os outros tratores da New Holland, são da própria New Holland, ó, CNH, beleza? Não é tipo da Massa e da John Deere, da Valtra, que compartilha aí eixo da ZF, da Dana, da Cararo, né? Essa aqui tem... é tudo New Holland mesmo. Beleza, pessoal? Aqui e daí, aqui dentro é a... nas cruzetas aqui é tudo blindado, tá? Não é... não precisa... não tem graxeira. Beleza? Direção, daí aproveitar que eu tô falando aqui. Direção hidrostática. Fechou? Passar um pouco do barulho aqui, pesado. Aí os caminhão passando aí. Acho que bem na hora que eu vou gravar, os caras gostam de passar fazendo o máximo de barulho possível. Beleza? Aí, esse trator aqui tem um ângulo de esterçamento de 55 graus. Beleza? Tem o sistema Terra Lock. O que é o Terra Lock? Quando você vai manobrar, aí sair do eito, manobrar, e você gira um pouco do volante, ele desliga a tração. Que é para você conseguir fazer a manobra mais fechadinha, com a tração desligada, para não forçar. Beleza, pessoal?
E tem o do Terralock também, não é só da tração, como é também do bloqueio, tá? Você ligou o bloqueio, você deu uma esterçada um pouco no volante e daí ele vai desligar. Beleza, pessoal? Sistema hidráulico. Vou falar aqui atrás. Sistema hidráulico para vocês. Sistema hidráulico deles. Dele. É, o do 175, né? Que é o mais fraco da gama. É 113 litros por minuto. Do 190 até o 205. Né, 190, 195 e 205. Ele é. É 150 litros por minuto, tá, pessoal? Que mais que eu vou falar para vocês? Ah, válvulas do controle remoto desse aqui, do 195 e do 190, são 4. O do 175 é 3. Beleza? Capacidade de levante, 6.616 quilos aqui nos braços do hidráulico. Beleza? Aqui já tem aquele gancho moderno, né? Pra engatar. Não precisa colocar o pino lá no buraquinho lá da... Sabe como é que é dos modelos antigos, né? Esse aí já é o moderno. Beleza? Deixa eu ver o que mais que eu posso falar aqui pra vocês. Tá, o tipo de válvulas, ele é com centro fechado, tá? No comando. Beleza? Que é o que dá pra usar a plantadeira a vácuo. Fechou? A direção, antes eu estava falando para vocês, ela é hidrostática, né? Um circuito tipo independente. E ela tem uma vazão, a bomba de engrenagem da direção, tem uma vazão de 60 litros por minuto, tá? Uma direção bem macia, tá pesado? O volante bem levinho, bem macio. Fechou? Aqui eu vou falar dos pesos, tá? Esse trator... que é o 205, está equipado com 4 pesos de 65 quilos, beleza? 4 pesos de 65 quilos. Na frente, vamos ver, vamos contar aqui quantos pesos tem, vamos ver quanto que é o peso dele na lateral, 45 quilos cada um, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 22 pesos de 45 quilos pesado. Pessoal, se vocês estiverem passando por uma questão do trator pulando, galopando, tá? O meu T7 é para ser o 245, tá? O meu é aquele T7060, 2012 ainda, mas é o 245. Eu tirei metade dos pesos, tá? Ele vem com 22 e eu deixei ele com 11. Porque quando eu comprei ele, ele galopava, tá? Só que daí ele tem pneu diagonal, tal, muda aí o peso dele e tal, né? Eu não sei se esse aqui vai galopar, mas o meu galopava, tá bom? Então eu tirei de 22, tirei 11, ficou só com 11 pesos. Fechou, pessoal? Então, 4 pesos de 65 quilos aqui atrás. Beleza? Aqui vem com aquele eixo que você pode deixar mais largo, né? E mais estreito. Você consegue deixar mais longe, mais perto. Tá vendo? Aí, ó. Fechou? Aqui, pra ligar a tomada de força. Ali, a aguinha do limpador do para-brisa. Aqui para verificar para colocar óleo, né, e verificar o nível do óleo. O nível do óleo é ali, né? Olha lá. Ó. E aqui é para colocar o óleo. Fechou? Tomadinha para engatar a carretinha, tá? E tal, né? Ali tem uma engraxadeira ali, porém ele tem um caninho, tá? Que leva a engraxadeira aqui para ficar mais prático para engraxar. Beleza? Lembre-se, pessoal, que aqui não pode colocar muita graxa, tá? Aqui é duas bombadinhas só, beleza? Duas, três bombadinhas, não pode apanhar muita graxa ali, fechou? Aqui, esse trator possui um sistema de amortecedores, aí mola, aí tá vendo ali na cabine, beleza?
O meu trator, que era o importado, T7060, não tem. Tá, pessoal? Quando ele virou nacional em 2014, meu, 2012, aí a... Não sei, acho que a condição de terreno do Brasil, que pula demais e valeta e coisa arada, que a New Holland do Brasil começou a montar os tratores com a suspensão na cabine, tá? Que o meu não tem. Fechou? Iluminação full LED, né? O que é full LED? Tudo LED, né? Em volta da cabine. Aqui, erguei e abaixar o hidráulico, tá? Ali, o filtro do ar-condicionado, com uma luz lateral pro lado de fora também, para iluminar quando você vai descer o trator, tá bom? É, a cabine, ó, a porta é uma porta inteiriça, não tem divisão no meio, tá vendo? Bastante visibilidade, porém pega mais sol, essa cabine pega bastante sol, mas nada que um insufilme aí de boa qualidade, aí, um 35% aí, um insufilme bom, não resolva, fechou? Aqui na frente, pessoal, tem como você colocar, ele vem sem essa lâmpada do meio, mas a New Holland fornece para você comprar no balcão, o kit aqui de luz no meio aqui, tá bom? Aqui na frente não é LED, tá? Lá em cima é, ali na lateralzinha é, porém, aqui na frente você pode comprar os bico, né? Aqui, ó, bico, esse aqui é H4, H4 é alta e baixa na mesma luz. Beleza? É, colocar de LED embaixo aqui. Colocar aqui também. Aqui eu acho que é HB3, pelo que eu sei. Ou HB4, eu acho que é HB3. Tem que conferir se alguém for trocar aí. Aí fica tudo LED. LED aqui, LED lá. Beleza? Esse trator, pessoal, não tem problema de esquentar, tá? Eu tenho o meu há 10 anos. Mais de 10 anos. Comprei ele em julho. Nós estamos já em novembro, indo para dezembro, né? Nunca esquentou em 10 anos, tá? Tem o sistema aí de arrefecimento dele totalmente diferente dos antigos, da linha TM. Eu tinha um TM e fiquei 18 anos com o meu TM. Esquentava, tá? Sempre foi de esquentar. Esses tratores aqui não esquentam, tá? Também tem bastante entrada para ar aqui, tá vendo? Aqui, lateral, aqui em cima, tá vendo? Bastante área para entrar ar. Fechou? É, deixa eu ver o que mais que eu posso falar pra vocês aqui, ó. Falar da tomada de força. Ah, aqui é onde é que vai a bateria, tá pesada. O meu trator T7060 tem a fechadura aqui, tá bom? É, esse aqui não tem. É, o meu, ou seja, abre e fecha a porta, né? E o meu tem uma escada aqui também, tá? Que esse aqui não tem. Fechou? As molas na cabine. Ali, ó. Aqui dá pra ver até melhor, pesada. Aí, ó. A mola ali, né? Na frente é um coxinho. Beleza? Vou mostrar um pouquinho aqui a lateral aqui. Alternador. Motor de partida. Fechou? Vai, pesada. Começando a garoar aí com o sol. Fechou? Deixa eu ver. O que mais que eu posso falar pra vocês? Assento pneumático na cabine, tá? Standard, tá? Não precisa pedir opcional, ele vem assim. Ar-condicionado standard, tudo, né? O nível de ruído desse trator é bem baixo, tá, pessoal? 69 decibéis. Ele não faz nada de barulho dentro, tá? Trator bem silencioso mesmo, tá? Fechou? Aqui tem as regulagens aqui pra ficar mais rápido ou mais devagar. Aí, ó, pra você... Aqui, né, pra você erguer e abaixar a plantadeira, pra não erguer muito rápido ou abaixar muito rápido, beleza? Você regula ali a tartaruga e a lebre, né? Beleza? Vamos ver mais o que eu posso falar pra vocês. O peso desse trator aqui, 205, é 10.500 quilos. Beleza? Olha aí, pessoal. Garoando com chuva. Garoando com chuva. Garoando com sol, né, pesado? Garoando com chuva. Mas é burro mesmo, né? Brincadeira, pessoal. A gente se engana, né? Até mesmo na época de que ia na escola,
Tem que apresentar um trabalho na frente dos amigos, da professora, o cara gaguejava. Não conseguia apresentar direito, esquecia tudo. Aqui, na frente às câmeras, pro YouTube, esquece, fala coisa errada. É, tem que ter a colinha na mão aqui, porque senão esquece também. Beleza, pessoal? Vocês entendem, né? Dimensões, pessoal. Comprimento total, 5 metros e 17 centímetros. Altura total, 3 metros e 16 centímetros. Beleza? E a largura total, 3 metros e 2 centímetros. Fechou? Disponibilidade de pneus pesada. Agora eu vou falar um negócio para vocês. Esse trator standard, né, que vem de fábrica, é sempre com esses pneus aqui. 18.4, 26 na frente, 24.5, 32 atrás. Pneus diagonais. Beleza? Pneu comum. É, esse trator tem a opção de você comprar ele com pneu radial. E ele é 600 por 55, aro 30,5 na frente. E 710 por 65, aro 38 atrás. Tá bom? É... tem a opção também de você comprar ele duplado, tá? Que seria o pneu 420 por 85, 28 na frente. E o 520 por 85, 38 atrás, tá? Aí seriam dois atrás, né? Dual. E da marca Michelin, tá? Beleza? Aqui tá especificado que quando ele é dual, ele é da marca Michelin, os pneus. Fechou? Agricultura de precisão. É, esse trator, ele já vem preparado para piloto, tá? Quando você não compra com o piloto, ele já vem preparado. E também dá para você comprar com o piloto, que já vem tudo integrado, não é nada aquele piloto elétrico, aquele quebra-dedo, essas coisas, sabe? É tudo integrado na direção, tudo certinho, tudo do mais simplificado possível. Fechou, pessoal? Daí tem aquela questão que eu falei do sinal, né? Você paga o sinal, existe o sinal range point, que é de $285. Não, acho que é $385. É isso aí, pessoal. Eu olhei outro dia no site da Trimbo. Posso estar enganado. Ou é 285 ou é 385. Faz a conta aí para vocês saberem mais ou menos quanto dá, tá? Se não é um, é o outro. Beleza, pessoal? É... e o center point, que é o sinal que você usa para plantar, tá? Para plantar por quê, Gustavo? Ah, porque para plantar é 2,5 centímetros de erro que tem o center point. Só que daí o que acontece? Você paga $1.285 por ano nele. Beleza? E esse aqui é, que eu tô falando para vocês, que é o range point, que não serve para plantar. Para que serve o range point? Passar calcário, para passar cloreto, para passar veneno, é, para passar sulfato, ureia, essas coisas. É, sei lá, para fazer outro serviço aí, é, gradear, beleza? É, daí eu acho que dá para usar o range point, porque ele tem um erro de 15 centímetros, tá? E o center point é 2,5 centímetros. Beleza, pessoal? É... esse paralama aqui do trator, eu vou tirar um pouco o zoom aqui para vocês poderem entender. Esse paralama do T7, pessoal, você consegue, ó, vou pegar ele aqui e vou puxar, ó. Você abre ele, ó. Tá vendo? Tem uma mola ali, você consegue abrir ele para você poder entrar aqui, fazer manutenção aqui, ter mais espaço para você poder passar aqui, entendeu? Aqui desse lado também. Aí, ó. Aqui, pra você mexer aqui com a caixa de ferramenta, pra você entrar ali, ó. Ó, ó o espaço, ó. Você puxa aqui. E também, não só pra isso, é pra... como esse trator tem um alto ângulo de esterçamento, ou seja, esse trator, ele vira bastante. Ele é um trator curto, pequeno, que vira bastante. Então, ele vira um monte
Aí, pro paralama não pegar ali no motor, ali na lateral do trator, ele vira, entendeu? Quando chegou em uma determinada quantidade que você virou o pneu, aí, ó, ele vai virar. Beleza? Esse trator aqui tá equipado, né? Vem de fábrica aí com diesel S500, né? Que é o vermelho. Eu uso o S10 no meu. Nos meus, né? Coletadeira, tudo, né? Tudo uso diesel S10, que depois que a gente começou a usar o diesel S10, a gente meio que parou de ter problema com entupimento de filtro. Beleza, pessoal? Aqui desse lado tem mais um filtro de ar-condicionado, né? Tem dois. É uma cabine bem grande, tá? Ela tá trancada aqui, eu não consigo entrar, tá bom? Mas ela é bem espaçosa. Eu vou subir aqui pra ver se eu consigo mostrar um pouco dela pela lateral aqui, mesmo ela estando trancada pra vocês. Aí, ó. Telinha. Joystick ali pra trocar a marcha, né? Passa a marcha, volta a marcha. Tem um negócio que você consegue manobrar ele. E daí você salva duas rotações, né? A rotação de manobra, sei lá, põe lá 1500. Daí você põe 2000 trabalhando. Então você saiu do eito, aperta o botão, vai para 1500. Manobra, entra no eito, aperta o botão, ele vai para 2000. Fechou? Ali, ó, tem uma diferença que o meu não tem. Eu vou tentar dar um zoom aqui. Olha lá, ó, o botão laranja lá. O botão de você ativar o piloto, tá, pessoal? No meu, para ativar o piloto, tem que apertar na tela. Esse aqui não. O modelo novo aí da New Holland tá vindo com o botãozinho ali, tá? Olha, ó, acelerador. É eletrônico, tá? É bem levinho. 4 saída de comando. Lugar para colocar a latinha. Ali, você consegue abrir aquela tampa ali e tem os ajustes do hidráulico dentro. Ligar a tomada de força lá. Ali os ajustinhos do hidráulico ali para você aqui baixar e tal. Ar-condicionado, ligar os faróis, já vem com os alto-falantes. Aí, ó, forrinho bonito, suja, mas é bonito. Saidinha tomada 12 volts. Beleza, pessoal? Banquinho do sapo aí, ó. Pro cara levar o tererê pra você, parceiro. Embreagem banhada a óleo, tá? Com acionamento eletro-hidráulico, bem levinha. Ali, reversor eletro-hidráulico também. Embreagem aí banhada a óleo, não tem problema de ficar queimando a embreagem, tá bom? É isso aí, pessoal. Já falei demais já também. Já deu 23 minutos de vídeo, não ficar muito comprido o vídeo. Última coisa que eu vou falar, que é uma coisa que eu já falei, mas para o trator manobrar melhor pesado e para ficar mais bonito também, vocês têm que pegar a roda desse lado e jogar para aquele lado. Porque, igual eu te falei, essa bolota branca, ela tem que ficar virada para dentro, não para fora. Aqui ele vem para fora por causa do transporte, tá? Tá vendo que a roda da frente, ó, ela fica para dentro do pneu de trás, ó, tá vendo? E quando você inverte, coloca essa roda para lá e aquela para cá, ela fica mais para fora. Ou seja, além de dar mais estabilidade para você plantar em cima de um terraço aí, o trator fica mais largo, né? Também você vira bem melhor. O ângulo de esterçamento aumenta bastante. Fica bem melhor para você, até para manutenção, cara. Pra você entrar aqui, mexer aqui, fica mais longe a roda aqui, lá do trator, ó, e manobra melhor. Aí você vira a roda, joga essa para lá e aquela para cá. E vem aqui nesse parafusinho. O parafusinho tá pro lado de dentro aqui, ó. Aí, ó, aqui, ó. E regula esse parafusinho para ele bater aqui, ó. Para você ter que encurtar esse parafuso pro trator virar mais. Só que isso você só pode fazer depois que você inverter a roda. Porque esse lado da roda aqui tem que ficar pro lado de fora.
e não pro lado de dentro, tá bom? Fechou, pessoal? É isso aí. Beleza, vou ficando por aqui, pessoal. Daqui uns dias trago mais vídeos do outro trator lá, do modelo LWB. Tá lá no fundo. Beleza? E vou trazer vídeo do T6 também. Já gravei o TL, hoje gravei o T7. Vou gravar o T8 também, quando tiver. Fechou, pessoal? Ah, uma coisa que eu esqueci de falar, que eu acabei de olhar aqui, ó. O radiador ali do motor. Esse trator, ele tem... ele é turbo com intercooler, tá? Que ali eu vi o radiador do intercooler, beleza? Ele consegue refrigerar bem o ar que entra. Por isso que também que esse trator não tem muito problema de esquentar. E ele dá uma alta potência, né? Um motor 6.7 cilindradas. Daí até aquele LWB lá no fundo dá até 234 cavalos. Fechou, pessoal? Valeu, falou!